E falando ainda sobre a eleição municipal, Lula reforçou apoio a Eduardo Paes, que tentará a reeleição na disputa pela Prefeitura do Rio de Janeiro. Hoje, o presidente esteve na capital fluminense para inaugurar o terminal Gentileza do BRT, que recebeu um aporte do governo federal. No evento, Lula declarou esperar que os eleitores saibam diferenciar a gestão de Paes de quem, segundo ele, fala bobeira e asneira. O presidente também afirmou que o Executivo Federal tem uma dívida histórica com o Estado. Bom, Dora Kramer aí no Rio de Janeiro, a eleição de Eduardo Paes, ele tentando se pavimentar, e esse apoio de Lula a ele, as declarações de Lula hoje aí no Rio. É importante, tudo que o Eduardo Paes queria, esse apoio. Agora, vamos ver se isso vai corresponder à escolha de um vice ou de uma vice do PT, como quer o partido, mas não é como quer o prefeito Eduardo Paes. Ele quer alguém que possa sucedê-lo em 26, quando ele vai concorrer ao governo do estado, alguém mais assim próximo a ele. Agora, que interessante, hoje também o Eduardo Paes pediu, se manifestou em busca do apoio do PP, né? Falou com Arthur Lira nessa mesma ocasião. Arthur Lira, como a gente já disse aqui hoje, esteve aqui no Rio, e ele pediu ao Arthur Lira o apoio do PP. Você vê que, em tese, seria um aliado do PL, né? Que tem, por enquanto, Alexandre Ramagem como candidato. Agora, tem uma peculiaridade aí nesse pedido sobre o PP. O presidente do PP, o senador Ciro Nogueira, ele foi colega de turma do Eduardo Paes na PUC aqui do Rio, né? Então eles têm uma relação de amizade, uma relação muito próxima. Você vê que aquela expressãozinha da moda, frente ampla, é também o que o Eduardo Paes está tentando construir aqui no Rio. E, Vilela, de que forma o apoio de Lula, por exemplo, o apoio de qualquer outro político mais graúdo, vamos dizer assim, isso tem interferência na eleição? Olha, especialmente nas grandes cidades, nas principais capitais, o apoio de Lula ou o apoio de Bolsonaro tem sim grande influência. A gente vive um contexto de polarização política, onde você tem, especialmente quando se fala de Lula e Bolsonaro, que são as duas figuras com maior envergadura eleitoral no Brasil. Mas quando você tem figuras de destaque como essa, nesse contexto, naturalmente acaba fazendo com que uma parte do eleitorado venha junto também e com que também alguns partidos e alguns apoiadores acabem se interessando mais por embarcar nessa canoa. Você vê que nesse contexto, essa proximidade com Lula, ela pode pavimentar, sim, a ida de Eduardo Paes, não apenas para um segundo turno, mas como eventualmente até tentar buscar uma vitória ainda no primeiro turno.